Natal gordão, cheio de presentão, é na Leve. Sapatos e sapatênis com preços incríveis. Preço incrível, vestidos, várias cores, a R$39,90. É a sua última chance de calçar e vestir toda a sua família com preços inacreditáveis. Toda loja em 10 vezes. Calça masculina e feminina, só R$49,90. Sapatos e sandálias, a R$69,90. Blusinhas, várias cores e modelos, só R$10. Natal gordão, cheio de presentão, é na Leve.